dá dano mesmo. Aí, Então, a assim, live vai presta atenção ser um que é muito pouco. Terminar um focada, pouquinho mais cedo. mas Tá? dá dano. Mas amanhã a live normal. Eu vou até o horário que ele acordar. Eu acho que ele deve acordar meia-noite, 1 hora da manhã. Não é Garotas Mágicas Smith. Não é. Ontem teve, antes de ontem também. Jana? Não ouvi falar em ninguém que tá jogando de Jana no competitivo. E o rei já canta, acho que tá terminando a partida dele. De boa. De repente ele faz um fiddle da mamada aqui pra gente. Um filho Tá da vigiando vai mamada. ser a O filho Khan? da mamada. Ah, tá. Não, pra o Delta mesmo jogou de Janna. Ai, jogou de Janna. Essa cabana aqui é atrasada, igual a Morgana. Parece que a Morgana. A Pó foi perdida num tempo. Coach of Game. Ai, eu É tô. sempre bom. Com fome. Espero que quando o Daniel acordar, ele peça alguma coisa pra comer, porque eu não comi. O Rei Jacan respondeu? Não. Ah, posso chamar o Pedro pra completar pra gente aqui, se vocês Peraí, quiserem. peraí. Se ele não Dá 2 min. responder nada. Beleza. Mas esse jogo que teve Janna vs Rakan, quem ganhou? Ele falou que bem. Então, ele virar F. Mandar o F. Caralho, já tá aí? Meio rápido. Essa conta aí. Tá, vocês vão querer fazer alguma coisa específica agora dessa vez também ou vai na mão de O que Deus? você. A gente testar o, ali um volezão. Vôlei tá viável top? Tá, né? Ou só jungle? Ele tá. Só que particularmente eu não gosto da build da sugada. Eu Pode acho crer. que tem que ser outra build. Puxa o rei já cai. Pronto. Salve, Rei Oi, Jacas. Zevinha. E Olá. Você joga de quê, Rei oi. Jacas? Mano, Fiddle, né? Mamadinha daquele dia. Pode crer. Pô, tava aposentadinho, mas tamo voltando aí, pô. Só um estriquizado. Toma, esqueça. Pô, mas é que eu tava magro, hein, mas tava precisando de uma cesta básica aí. O bagulho tava sincero. Que você tá jogando no top, Mali? Tem algum tanque pra fazer uma frontezinha? Então, tem. Eu queria ver, na verdade, o Ornn. Olha, é da hora. Eu acho que ele é um campeão muito forte. Eu também acho. É da hora mesmo. Ah, você tem o Gnar também, né? Tem só que o Gnar, ele não. Eu não acho que ele esteja tanque. É, ele não é muito. Pô, bani aqui um knockzinho, né? Você quer fazer alguma bot lane específica, Steph? Não, eu tava a fim de jogar esse de Jinx. Aí se você quiser ir Tá bom. com, sei lá, Lumb ou Nautan, o que você curtir mais, de boa. Tá bom. Pô, essa Jinx sua tá calibradinha, né? Esqueça. Pô, acertou o negócio de jeito aí. Conhecer você. Eu gosto muito de Jinx com Luluzinho, me dá É vontade muito bom. de viver.
Eu joguei Endymion mais cedo, gente. Eu não tenho problema de jogar com nenhum boneco, não. Pô, eu odeio esse bonequinho aí. Uma arizinha, será, contra ele? Se bem que é ruim, né? Eu não faço ideia o que que bate em ruim. Que bate em ruim? Acho que uma karma, mano. Acho que baniram. Tem range, assim. É, karma baniram. Nossa, Lux, talvez. Nossa, Lux aqui acho que era legalzinho, né? Dá ult range. Não dá ult range, né? Mas é igual, eu acho. Você quer que eu vá com alguma spell específica? Não, não. De boa, amiga. Tá bom. De boa, né? Vou estar nas suas mãos. Ele depois, de... se der errado, ela fala, você que escolheu. É bem isso. É tudo um plano, é tudo um plano. É bem uau, isso. Olha isso, olha isso. É só o primeiro dia no quinto treino, eu e a Ryu, a gente vai estar assim. É? Por que você não pegou? É culpa é sua. Vocês viveram esse clash? A gente tá montando um timinho pra jogar uns qualify de forfun, assim, sabe? Pô, eu ganhei esse último clash, foi da hora, hein? Foi da hora. Uns carinha maneiro. O que é que eu vou? É satisfatório. Pior que pegaram o Lux, né? A recompensa não vale, cara. Você o negócio dá fragmento de skin. Velcóis, né? O que que tu joga mesmo? Mind, Aurelion? Vou jogar de Velcóis, então. Joga um pinzinho aí pra diversão. Nossa, mas pior que tá me dando uma vontade de jogar Exhaustion com essa Vayne. Mas eu vou de Ignite. Ah, diversãozinha aí, pá. Uma festa surpresa ou das outras travessuras? Festa surpresa. Ah, eu não vi que ela tava de Sarguard no chat, eu não vi. É que eu só jogo com essa skin. Pô, da eu podia pegar, eu tenho também aqui. É, eu nem vi. Eu só jogo com essa skin da Lulu. Uau. Gosto muito dela. Eu acho que foi proposital, foi só pra não combinar mesmo. É. Meu Deus, a Vayne e a Lux na mesma posição. Meu Deus. Caraca, o mega braço. É, então, what the fuck? Mais um excelente caso. Esse era Pino. Da mulher. Boa, a Vayne é bronze, a gente vai amassá-la. Gente. Ai, a mulher League of Legends. Calma, amiga, ela é bronze na Flex. Calma, amiga, calma. Aí, é aquele esqueminha, um full clearzinho e um gankzinho bot. Sim. Tá bom. Mano, olha essa Luluzinha parecendo um hamsterzinho. Ai, eu amo essa skin da Lulu, mano. Amo. Bem-vindo a Summoner's Rift. Ambas apontando. Esse Arnezinho sim. É um talento? Não. Pô, Arne, eu acho o Arne maneiro, mano. Olha elas vindo aqui. Nossa, tem uns caras que. Uns players que jogam que dá uns combão muito. Muito lindo. É muito forte, mano. O cara assim no. Level 3, né? Level 2. Nossa, eu vi um combão de ult que, tipo, taca a pedra, dá o ult, depois dá o E, depois dá o ult do. Nossa, que isso, é muito pra mim. Ah, eu adoro a gente entrando aqui com zero de comunicação. Mulher! A gente. É, então, a gente não falou nada uma com a outra. Eu vi a Rio caindo. Eu na torre do ativo. Você tava indo, eu fui também, ué. Não, eu sei que tava indo, eu fui também. Então, ai, ai. Aí nenhuma falou nada, e a gente pensou, ah, então vamos, né? Cada um tá indo também. Ai, que ódio, tá é. Suave. A comunicação telepática. A gente foi só sentindo mesmo. O counter do Rejaka pegou uma kill level 1. Mas ele tá sem flash? Ele tá sem flash? É chatinho, mano. É que na verdade essa isso porra é. O counter é Fiddle mesmo? É que, tipo assim, ele dá muito dano em área, ele spota muito fácil. Ele com aquela skill. Igual papel, dele. Né? É. Igual sabe mesmo. Aquela skill que ele brota do chão uma lavinha? Uhum. Então, aquilo lá spota eu em qualquer lugar. Aí é bad. Mas em geral, deve ser ruim também. É, nada, não. No último jogo a gente jogou contra 1 milhão de pro players aí. Esse é. É. Uau. Nossa, vocês estão vivendo uma... essa flexinha então. Tinha uma Irelia que, rapaz, eu acho que tava valendo a mãe de alguém ali naquele game. A gente tava com uma amiga challenger, né? E tava puxando meio alto. Aham. Ah, flex eu não culpei, não. Acho que eu tô esmeralda. Ih, vou falar.
É que é difícil, né, montar time flex assim pra jogar. Cara, eu acho que dá pra gente jogar um pouquinho na wave parado na wave do guerreirinho, sabe? Essa wave aí, vocês vão crashar? Vamos, tem que puxar. Tem que puxar. Tipo, como você tem o Miceuzinho, dá pra gente botar um pouco de pressão na Vayne, que ela não tem tanta range, né? E não deixar ela farmar. Ou nela. Pode pôr pressão nela, é só a Lux que faz alguma coisa. A Jinx tem muito mais range. Errou o quê? Pronto, eu chamo aqui. Eu acho que é loucura daivar isso aqui, não? Não, a gente vai daivar? Não. Ah, ah tá, não, caralho, só... que susto! Ah, tá. Queria dar um sustinho só aqui. Cara, só um Cherekechex, né? Eu tomei um susto, eu ia falar o quê? Level 4? Não, mas dependendo de como fosse. Ah, por exemplo, se eu dou stun e STF taca o. A armadilhinha? Sim. É, não. É, mas ela tinha que estar mais miada. Ó, eu. Eu tô aqui do lado, vocês querem comprar. A Lux não tem mana. Ó. Nossa. Ah, ela sentiu. Tá bom. Só um bezinho só aqui. Aí, bora, tio. Mas. Um bezinho, um clearzinho de novo. Só uma lane bem safezinha delas aí. Vai ser difícil de gankar antes de vocês. Ela não tem mana. De repente ensinar agora, hein? Mas toma muita wave, só deixa crashar, só e farm melhor. Ah, eu acho que a gente pode dar B. Poxa, essa aqui dá B. Não dá pra pegar a barricada, né? Eu acho que vai demorar bastante. O V5 tá top, hein, Orne? Toma cuidado aí se você for... Boa. Olha lá. Sabia que iria te cobrar. Ele pegou aqui meu... A gente pode tentar pegar agora. Acho que ela te deu B. Ah, eu tô subindo. Se você comprar tempo, acho que a gente... Faz algo. Tô indo... Ó, dá pra gente virar nisso. Dá. A Lux tá Mia e provavelmente talvez ela vá mid, porque a Vayne vai dar B atrasado. Foi, então B. Ah, cara, ele virou Mega bem na hora. Nossa, tipo, foi muito azar. Foi demais. Nossa, que. Tô indo mid. Que fodeu, eu acho. Pô, aqui é. Nossa! Oh. Os caras também brincam, né? Que isso. Boa! Foi bem melhor isso daí do que o que ele fez, honestamente. É, eu não entendi o que, que ele quis aí. Tá vontade de kill. Tá, eu vou guardar o Red, já que ele tava top. Ele tá morto. Vou guardar aqui. Eu acho que ele vai voltar na larva. Como o mid dos caras tem uma prioridade, eu vou só... Givar essas primeiras. Tá bom, tô indo no bot. Vamos só jogar nesse bot aí e não deixar essa vida crescer. Ok. Tá guardado aqui, provavelmente. Eu vou... Obrigada, amiga. Que errado aqui. Deixa eu ir aí pra vocês não tomar dive. Não acho que ela vá também, mas... Se pega, hein? Tá aqui na Brush, eu acho, não? Ah, não, colocou. Nossa, não, uma lentidãozinha, hein? Se acertasse. Não consegui dar enganche. Caraca, que bichinho sortudinho, hein? A Vayne tem seu flash. Oi, tá descendo. Crashou. Já. Só sai. Se frisada, né?
Ele tá aí no mato? Eu tô aqui. Eu tô aqui, eu tô aqui. Rui tá no mato. O Lissin não tá aqui, não. Ele tá top, ele tá top. Vem slow. Acho que não vai matar, não. É, não vai matar, não. Não vai matar, não. Ele voltou. Oxi. Ele flashou, eu vou dar cara, dano. Cara, mas como pode? Todo mundo tem flash esse game. Que bizarro. Pode vir direto o Drake, ô SF. Uhum. Pega minha bota aí, tô descendo. Que isso, tô vendo. Caraca. Que isso. Oi, José. Passando fome. Só o magrinho aí. Uau, uau, uau. Eu reseto esse momento, tá? Eu tô vendo, Belfast. Nossa, o HP! Nossa, se você tivesse ult, hein? Nela? Eu tô aqui. Vai dar. Boa. Vou deixar pra você. Você clica, você clica, você clica, boa. Boa. Vamos na Vayne, vamos na Vayne, vamos na Vayne. Eu tô aqui atrás, eu tô aqui atrás. Pegou ah, o slow, eu dei um pegou slowzinho slow. Nela. Ela ultou. Beleza, beleza. Uau, tá ótimo, tá ótimo. Sim, sem ult. Tem espantalhozinho, vou dar B e vou botar o B. Ela ardou ali. Killzinha pra Jinx, é. A gente puxa essa cega, então. Pô, tá bom, ele pegou lá, mas a gente pegou Drake, tu pegou uma kill. Cara, se ela ficar aqui, ela morre. Dado que eu acho que ele sentar pra cá. Ele tava descendo. Ó, ele, tá, ele tá bot. Ele tá bot. É, ele tá aqui, tem muita visão e eu não consigo tirar a visão e você tá sem mana, é melhor a gente dar B. Uhum. Só joga no meu clear agora com 6, é bem tranquilão. É, melhor a gente dar B aqui. Eu tô quase 6, falta um mínimo só. Uau, colocaram uma ward ali. Ah, eu vou direto bot. A Lux wardou, tem um ward aqui. Aqui atrás, ela vai tirar a pink aqui. Tranquilo, pode entrar pincando ali que... Tá bom. Cor. A Lux tá minhada, cuidado mini. Ó, 23 segundos pra ult. Eu posso ir pela lane. Obrigada, Insama, pelos 13. Seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. Eu acho que é melhor, porque ela wardou tudo. Tem ward ali em cima. E ela não tem mais ward pra fazer nada, não. Vou até passar a lente aqui já. É isso. Agora eu vou pra moita, a gente joga no bounce, bounçando, eu ulto e pronto. Tá bom. Ai, fez o curso. Fez o curso do jogo. É, na, continua o Thiago, vem lá, pô, o senhor também. Calma, deixa puxar, deixa puxar. É, tem que deixar puxar. É, pô, você tá botando pressão. Tá, vou fingir que eu sou ruim. Não, tipo, dá um overzinho, tipo, anda pra frente, assim. Vou tomar um quê? Ai, eu caí. Acho que tem que ficar muito parado. É, acho que aí não, também. Que é demais, né? Aqui foi. Boa. Ah, não tem não. Esse molequinho é minha vida. Ela deixando um pouco óbvio, aí a Steph tava parada, só faltava ela dançar. Ah, que isso. Cara. Tipo assim, pô, nada tava óbvio. Muito óbvio que era uma provocação, é, então, cara, que isso. Nada óbvio. Eu falo, pô, eu vou entrar na moita, espero o boss, e de repente ela começa a bater, pipocar o cara. Caraca. Eu preciso te confessar uma coisa. Enquanto vocês estavam falando, eu não te vi ali. Eu tava viajando, você falando bounce. Meu Deus. Eu nem vi que você tava lá. Mulher! Ah, você... O gank do você falou, não. É o gank reverso? Falar que eu fiz o curso, né? Aí sabe. Aí quando você falou. Aí, vamos viver puxar isso aqui. A gente tira preso. A gente crasha isso aqui.
Gank reverso. Sem ele ter chance, ele não pode ter chance de contestar. Beleza. Nossa, ele me deu um dano. Amiga de corpo, fico aí. Agora a gente eu vou dar bem. Tá, de boa. Será que você o Ornithine consegue pegar press? Mas ele já tá. Só desvia das skills, qualquer coisa, deixa uns minionzinhos e pega só a XP mesmo. A gente pegar uma aqui já tá bom. Eu tô subindo aí, eu tô subindo aí. Nossa. Ignite, Ghost. Gastaram tudo? Ghost, tudo. Beleza. Tô aqui. Beleza. Tô aqui. Pá, beleza. Beleza. Slow, Vezinho. Com silencezinho, mamadinha. Uau. Nossa, esse aqui foi talento, tá? E o Orne quietinho. Foi trabalhando ali, sabe? Eu vou guardar o red e chego rapidão, hein, bot. Ó, eu tô indo reto bot, eu tenho R, tipo, tá eles bom. Não. Simplesmente. Nossa, se você acerta, hein, Sérgio. É o gap? É muita coisa pra dizer. Ela voltou! Ai, amiga, fica quieto aí, fica. Só crashou. Devia ter pego o cliente adulto aqui. Tô fazendo um cadinho pra você. Ah, linda. Sim, beleza. Vamos só sair. Pô, é que agora a gente tem que esperar a Jinx nascer. É. Eu vou defender mid, mano. Pensar em fazer o dragão. Tô aqui. Eu não tenho mana. Beleza, peguei o campo, tá bom. Tem uma ward do Lee Sin. Tá, o Ornn tá com a gente. É. Todo mundo chegar nesse Drake aqui. Eu tenho o cadinho já. Eu vou planar aqui. Consegue puxar esse bot, Ju? Sim. Ah, se eu dei. Mas tá bom. Vai descendo, amiga. Vem, Steph. Tem TP, eles estão lutando. Você ia ver ele? Isso que é impossível. Já morri já. Mataram o reset. Boa. Boa. Meu Deus, amiga. Ai, todo mundo no meio. Que dor. Nossa, o meu ficou muito low. Uhum. Ah, a gente tem que jogar esse arauto agora então. Tá. Pra pegar a Belgast tá respondendo o bot já, a gente só pega aqui mesmo o corne. Não tem muito segredo. A gente mata o cara aqui. Não pode fazer isso. É, fechou. Ele enlouqueceu. Fechou. Beleza, só crashou e já desce, Orne. Eu vou lutar aqui. Na wave? Uau! Uau! Nossa! É muito gap. Sobre essa sim, sim, tá bot. Tá bom. Beleza, então free nossa isso aqui. Acho que a gente tem que defender o mid, hein? Mid. Sim. Tem um ward aqui. Beleza. A gente leva o mid deles agora. Leva. Ah, eu vou fazer uma brincadeira aqui. Eu vou tacar aqui e vou lutar aqui por trás. Tá bom. Tá, tenta aqui. Ó, a Vayne tá aqui, eu tô pesando. É, se ela passar aqui... Tá. Mulher! Meu... Pode ir. A janela. Beleza, deu boa. Eu vou saindo. Eu tenho um cadinho ainda. Uau. Ah, ele vai virar mega. Calma, amiga, tá tudo bem. Deixou. Silencezinho. Tô mamando ele de cantinho, mas não dou dano. Não tem jeito.
Aí, Rei, já cansou de dar pra você. Jogou a porra do Arauto em cima de mim e eu fiquei na porra do Arauto. Ô, louco. Mano, o pior que acontece o tempo todo. O tempo todo. Podia ter uma mensagem na tela. Você tem certeza que você quer ficar no Arauto? O tempo todo isso acontece. Eu acho que ele sim tá por trás pra te dar um quezinho. Ou não. Eu não assim com a cara dele. Tem que ficar over de tempo aí. Obrigado. Não foi maldade, Thaís. Para o B? Nossa, quase. Tem que defender a Vayne. Pro bot, Jô? Ou fica com você? Acho que não. Acho que tu pode voltar pro bot, eu acho, hein? Ainda tentou, hein? Ó, eu vou voltar o... Eu acho melhor o mid ir lá. É, o tanto faz. Vou matar, amiga. Nossa, quase. Ó, pega a red aqui. Você... Tá, o bot caiu. Alguém tem que responder bot. O Lissin tá indo no bot. Eu vou ver se tem jungle dele aqui em cima. Tem. Tô aqui, tô aqui. Vem pra mim, vem pra mim. Não. Ah, ela conseguiu flashar, cara. Vem, W, perto. Vou dar a volta, vou dar a volta. Shadow mid full. Nossa, foi no time. Ai, eu li. Não tenho nada, eu não tenho nada. Ele errou. Ele dá errou, um Ezinho. Vou te dar muito speed. Ele tem, ele vai virar Mega. É, não tem jeito. Como não, o Nar tá muito na frente. Ai. Eu acho que mano, a gente joga nas waves de boa em vez de ficar tentando. Ali dava coisa bom, o problema, assim, é que, o problema é que ela flechou. A gente deu um overzinho, eu acho, não? Sim. Eu só queria salvar. Era meu único objetivo. Do nada todo mundo começou a morrer. Nossa. Boa. O lixo, ai, né? Cara, tentou roubar todos os campos, perdeu todos, velho. Quem não gosta de um lixo, hein? Como não? Que isso? Que cara ruim. Pega o Blue aqui. Pô, aqui eu tenho uns zones, hein? A gente joga esse Drake, não? Uhum. Orne TPzinho. Eu vejo essa janela, não? Ai, Lux. Lux ult. Lux ult. Beleza, puxou essa wave. Tá, tem que entrar... Uhum, pode ir lá. Eu tenho um cadinho. Eu vou spotar aqui. Beleza, não estão fazendo ainda. O Lux tá aqui embaixo, eu vou pincar o dragão. Ah, o Rui tá top. A gente puxa ele pra cá, ó. Que eu fico na fog. Vou guardar aqui. Pode puxar mais pra cima. Aí. Tô fogado aqui. Ajuda-me ali, ajuda-me ali. Não. A gente vai fazendo, eu acho. Ó. Oh. A gente cobra. Resetei. Cobra. Boa. É Vayne. Vayne. Gente, eu tô no Nar. Tá bom, tô com você. Tô pegando você. Ele. Eu tô batendo ele. Eu matei ela. Tô aqui, eu tô aqui. Tô aqui com você. Pode ir. Eu tenho ult, tá? Eu tenho tudo ainda. Nossa, mas tem flash ainda essa bomba? Tô dando a volta. A gente pegou o Draco? Não. O Lissin pegou. Mas a bomba deu até mais a pena. Gente. É. Aqui, aqui. Só entrar. A gente ficou brava. Ah, tô chutado. Desde a Irelia. Ah, jogar contra a Irelia é um inferno. O cara é muito pai no champion dele, velho. Você quer ajuda no bot? Eu desço. Ah! Eu tô aqui, ó. Eu morri. Não! Eu queria muito ajudar, eu tinha. Oh, eu... Beleza, cara, se você tivesse ficado com 1 de HP, eu consegui o tight da Kadim você sair. Ele, infelizmente... É, boneco lutador, né? Eu cobri o rei no top. Vou pegar essa wave. Saborosa. Uau.
chegando mesmo. É, acho que tá guardado aqui e aqui, Spa. Eu preciso... Pô, Jinx é bem mais uma pick que vem pra TF, tipo... Sim. Mas eu usei uma vez, a gente não para, de verdade. Né? Cara, eu tô com medo desse barão, não. Ah, eles desceram, tô de boa. Não, mas não podem fazer, não. Eu vou ter... Eu acho que é de limão. Eu nem flash aí. Uau. Esse aqui é... Vem pra cá. É, o bot vai cair, alguém né? Alguém ajuda o Ryu? Tá de bom. Eu defendo o bot. Dá a cara no Miguel. Eles matam eles aí, ó. Eles têm visão? Não é possível, véi. Muito obrigada, Vicerpo, pelos nomes. Seria muito bem-vindo de volta. Obrigada pelo seu apoio. É porque tu chegou, né, Zé? Você consegue mid, Ju? Puxar? Ó. O que é que eu vou lá? Vai andando aí, Zé. Eu vou. O Rui veio. Oxi. Beleza, só sai. É isso. Estão bem recuados. Não, eles têm não tem. Ele pegou Mega, tá? A gente tá indo, acho que pra aí. A gente não aqui, ficar... O rei da top. Eu vou nessa em 10. Ele. Ah, Lux viu. Slow nele? Beleza, só saiu só. Tá bom. Tô indo pro mid. Tá bem. Pode ficar, Ju. Tô indo mid. É, alguém tem que defender, não pode ser com ele. Certo, eu ficar mid mesmo. Eu queria entrar nessa jungle, mas eu tô comendo. Eu tô comendo Lee Sin. Amiga, tá, eu ultei sem way. Eu fui. Vamos. A Vayne tá dando mole aqui, tá? Opa. Eu acho que a Vayne morreu. Consegue polimorfar? Não tenho range. Quem morreu foi eu. E aí? Não tenho range de nada. Ela gastou tudo. Fantasma, flash. E dragão. Você vai ultar ela? Só se ela der muito mole. Ali onde ela tá, acho que eu não pego ela não. Eu dei W. Tá bom. Beleza, matamos a Lux. Vou te dar move speed. Bora. Ó, não tem visão. Não tem medo de entrar. Eu achei que matou. Pô, esse cara aqui, tu não tem ele não pra não buscar? Tu tem ele, Arne? Flashou, tá ótimo. Tá bom. Nossa, toda hora ele tem flash, eu vou me matar. Então, esse... Nossa, isso tá sendo horrível. Por que ele tem flash o tempo todo? Mas beleza, vamos fazer. É, puxa pra cima já, né? O Lee Sin vai estar aí atrás, certeza. Tá. Alguém tem que ficar zuneando ele. É aqui, ó. Vem pra cá, amiga, vem pra cá. Desce. Pode entrar no dragão. Nossa, o Cardinal vai ter que lutar isso aqui. Eu tô sem R. Ok. Ah, ai, que Deus. Não. Todo mundo low. Alex embaixo. Nossa, ninguém. Gente. Eu tô com você, amiga. Boa. Morri. Eu volto. Eu jogo ainda, vamos na calma. Eu sei cadinho em você, eu morri. A gente joga, Ju, na calma, isso aqui. Se eles vierem. Eu acho que estão sonar. Tô muito não. Low, véi. Só sair, eu acho que é só melhor só sair mesmo. Tá de bom. É, acho que é só sair. Nossa, mas... tipo, papo de 5 segundos eu tinha R. A gente só ganhava. Se eles ficarem, ó. É melhor vocês saírem, vocês vão morrer. É, não. Deixa essa torre, larga essa torre. Eu ulto neles se eles ficarem. 10 segundos. Acho que eles... Eu 8 segundos. Esse Rui, ele é meio abusado, ele às vezes fica. É chato, né, no TF. Uhum. Ele deu bem.
É bizarro, ele tá com um monte de skill em área, cura, velocidade. Esse cara não é Luella não, ele joga direitinho. É. Que é difícil ver alguém que joga bem de Rue. Os itens dele também são bons. Uhum. Então você não. Pô, eu tenho ult flash, pra gente. Eu não tenho cardinho, 28 segundos. Deixa eu pincar aqui. Ó, oh, atrás, atrás, lá no top. Guinar. Guinar tá vindo aqui atrás. Ele tá querendo pegar a gente aqui, ó. É. Você quer. Sobe, mas ele tá aqui, ele tá aqui mesmo. A gente já tem que subir, tem três caras lá. O foda é o push só. Não, sai. Eles morrem, eu acho. É, então. Nossa, tá muito legal, tá muito legal. Sei lá, que barão, foi barão. Lindo, lindo. Dá pra fazer, a gente só faz. Deixa eu passar o item aqui, né? Você tem que só defender o mid lá. Eu, eu defendo o mid. Tá bom. Legal, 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 legal. Maravilha. Bom, se o Rei e a Lux preferirem ficar ali. Eles morrem também. É, e ele tem, dá pra gente virar e matar. Eu reset no barão e vou direto. Beleza, eles estão jogando errado. O Rei já tem um cara pra cá. Ó, eu vou descer. Pode ir? Eu tenho um cadinho, pode ir. Beleza, ela tentou roubar. Pode andar pra frente. Conseguiu. Mesmo que ela te desse CC. Ele só desce, né? Esse bonequinho nojento, cara. Oi, Jimmy. É verdade. Tá de boa, foi ótimo. Deixa eu comer. Uma comp muito ruim pra jogar contra ele. Não, não nossos bonecos, tipo, a gente deu azar de cair contra um time muito zoado. Eles têm muita range, né? O Roy e a Lux. É que eles jogam muito em, tipo, em dois tempos. Uhum. A Lux guardou aqui. Eu acho que ah, sim, tá Bruno. Os itens agora, acho que eu vou fazer cor pra esse da puxa. A gente tem que fazer algo pra esse Baron, né? Ó, o bot. Vamos jogar bot, a gente tem que tentar jogar em mim. Se a Velcus não morrer, tipo, já. Eu matei, velho. Pode ir, amiga. Ah, eu tô indo deep, tentando pegar um posso não ter da Lux. Ó, o que é ele? TP, TP, beleza. TP, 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 tá atrás. Atrás tá, gente, o TP. Lá. Legal, ele tá broxa, ele tá broxa. Beleza, eu matei dois. Matou aqui. Os dois. Vou ganhar um tempo. Eu boto o trap no pé dela. Ah. Tá bom, tá bom. Oi, tipo, tá. Ele tem atrás, ele tem atrás, ele tem atrás. Será que vocês morrem? Morreu. Não. Nossa, nossa, que herói. Boa. Que herói. Joga muito, Rio, joga muito. Meu Deus. Eu ainda volto pra isso aqui, tô voltando. Só pra zanear o Narca, tá bem mais forte do que ela. É, eu matei os boss, né? Acho que é só andar aí pra frente. O Warn Tank isso aí, tranquilo. Tomou slow? Só foca e levar a torre. É, foca a torre. 10 segundos eu tô ele morre. Beleza. Voltou? Não tá aí, 4 segundos. Voltou. Tá bom. Que isso? Sai. O momento mais esperado. Mano, eu precisava dar uns 3 segundos atrás. Ele tava na minha o direção. O momento mais esperado foi esse, amigo. Que isso? E eu brochei. Ah, tava que muito isso. Feliz. Não, eu pensei, acabou. Nar já era. Pô, pior que esse Drake é. Você quer fazer é o dragão? Complicado. Tem que resetar. Tem que é, resetar, tem que resetar. Ai, que tristeza, falta muito. Eu acho que deixa esse dragão, não. É a alma deles, mas não tem muito o que fazer. Eu chego. Não dá pra mim mais. Você rouba? Nossa, muito quase. Muito pouquinho. Eles estão tudo lowzão, o Ulisse gastou. Low, véi. Se pá que a gente luta, Malice, eu tô aqui, eu tô aqui. Luta, Malice, Malice. Não tem hoje. Tá, pode cantar ele. Pode a Lux, a Vayne atrás, a Vayne atrás de você, a Vayne tá atrás de você. Eu morro. Mata a Vayne? Ah, não pode ser que eles ganham essa mata, Vayne. Mata, essas mata, midinhas.
Mano, meu FPS tá lagando muito. Por algum motivo. Ai, tá merda. Ali na luta foi pra 50. Toda crachadona, mano. Vai ter que fechar o navegador, fechar tudo. Já viu aquelas pessoas que... Aqui. Tem gente que roda os joguinhos e, tipo, fecha o Windows, sabe? Nossa! O Windows Explorer, aí fica tudo preto, só tem um jogo agora. Vai roubar de jogo não? Meu Deus! Ah, esse jogo eu tomei um monte de idade aqui. Não, mas a gente... Se a gente lutar, ó, eles... Não precisa dar mesmo. Uma luta cuidado, boa, amiga. Nossa, dá. É que eles estavam dando over aqui. Um Rzinho que eu encaixava. Eu acho que agora forte. A gente junta a bot ao top, né? A gente tá levado já. É. Melhor no top, né? Porque tem Baron, então a gente... Uhum. Não perde isso. Tá, e um ponto é que a gente poderia ter matado a Vayne. A gente tem que tomar uma decisão nossa, mais rápida. Sim. Pra mim, a gente virava na Vayne. Eu falei pra ele virar na Vayne e, tipo, todo mundo só correu, assim. Vira nela, estoura ela. Tinha quatro em mim, tinha muita gente em mim. Era sobre a Nela. Aquela luta era pra ter dado. Não, estoura não, estoura não. Não sei se ele tá aqui. Eu tenho um cadinho. Pode ir pra frente. Nossa, o dano que dei nela. Então, você mata ela muito fácil. Tem um ward dela aqui. Você vai ver por aqui. Eu consigo ver isso aqui se eles se bobearem. Ward. Ó, voei. Eu vou nele, qualquer coisa. Calma. Vou ter que inverter o lado que eu tô. Vamos pegar o Nara? Eu acho que ele é. Acho que é mais fácil matar aqui pra gente fazer barão. Ó, oh, ele tá pensando aqui. Por aqui, né? Ele pode estar por aqui. Se a galera não dá uma pisada pra frente, né? Eu vou dar B pra fechar item. Tá. Já que eles estão ali atrás. Tem que fazer. Posso pegar o Red lá? Pode. Tentar guardar essa região do Red mesmo, que é onde provavelmente eu vou ter que lutar. Vou pegar a Pink. É, eu também. Eles estão muito ligeirinhos comigo. Porque meio que a gente só vai ganhar se eu conseguir dar R. É. Um ágil da luz tá aqui, provavelmente. Eles podem estar lá. Obrigada, Narai, pelos 16. Será muito bem-vindo de volta. Obrigada pelos tapões. Mais um mesinho com a diva. Tipo assim, mid tá caído, né? Não era pra gente estar puxando outro lugar? Não, é que a gente tá tentando fazer uma TF pro Barão. Uhum. A gente precisa só que, mano, se pisar a popa, uma única pisada a popa dele já... Eu acho que tem um ágio da Lux aqui, eu acho, tá? Não tenho certeza. Tem. Não tem. Ela limpou tudo aí que eu tinha guardado. Ó, não tem visão aqui. Ó, joga pra cima pra eles acharem que eu tô em cima. Enquanto isso, o Ornn vai puxando o bot mesmo. Vai puxando. Ó, vem aqui. Boa. Vai puxando aí. Ó, não tem visão aqui onde eu tô. Gente, vem. Calma, corre pra mim, corre pra mim. Aqui deu bom. Zonei pra ganhar tempo. Peguei os dois. Beleza. Não, ó. Ok, a gente só vai pro Baron mesmo, a gente só vai pro Baron. Senão a gente vai ficar dando over, eles jogam em dois tempos. Ah, o Steph nem morreu, caraca. Não. Mano. Beleza, o Lee Sin morreu. Eu tô do lado dela. Essa Luluzinha aí é a que eu pedia. Essa Luluzinha é que eu pedi a Deus. A Vel'Koz consegue ganhar tempo contra eles, será? Eu não tenho arte, gente, eu não tenho arte. O Nar vai virar merda. Aí eu... Eu boto trap, não para não, eu acho. Para. Para, tem que parar. Trapei. Ele morre. Ele morre. Eu vou. Ai, é muito difícil jogar contra esses maguinhos. Ó. Eu acho melhor sair. É melhor sair. Só sai. Eu tenho um team 10. Eu tenho um team 10 também. Não, mas só reseta mesmo. É, não.
Tipo, nossa, é muito complicado, eles têm muita range. Se esses dois não morrem, eu não consigo jogar, é impossível. Eu vou fazer canhão aqui. Eles tipo, olha essa TF. A gente matou, pô, geral. Pra nada. Boa! Uau, uau. Não, aqui é heroína, heroína. Uau. O milagre que precisávamos. Sim! É, ganha tempo nesse trade. Ah, esse cara aí, sem, mano. Sem ruir, eles não jogam. Sem ruir, eles não jogam. É impossível de jogar então sem o V. Aqui, ó. Blue. Ele desceu. Ah, tá aqui. Ele desceu. Ele desceu. Desceu, ok. Só ganha tempo pra mim chegar. O Rui nasce em 37, vai demorar. Tá, pode puxar, pode puxar. Eu vou te ter. Ei, Jacas, eu tô na base. Aí, bora. Pode iniciar, que eu tô chegando. Talvez a gente... tivesse que fazer uma luta, aproveitar que eles estão sem o. Vamos pegar esse cara, pega esse cara. É, a gente teria que fazer uma TF. Acho que ele tem que usar aqui, ó. Deixa eu upar o item. Se você vê uma oportunidade de entrar, entra deep ali, Orn. Entra deep aqui, ó. Baixo. Pode entrar. Oh. Tá morto. Ah, eu sei. Atrás. Vira na Vayne, isso, nice. Ela saiu da TF, Vayne não tá na TF. Tomando. Eu mato todo mundo. Boa, mata geral. Vai. Caça ele. Silence. Boa. Ai, na pontinha. Nice, gente. Faz qualquer coisa aí agora. Vamos. Depois do bar. Vocês precisam de mim pra fazer ou eu posso puxar o pote? Precisa, mulher. Pelo amor de Deus, vem. Tu tá doida? Não brinca com a gente. Ela quer, né? Ela deu uma de heroína ali. É, o dragão é que com às vezes dava 30 pra dar mil. Drake, né? Não dá, o meu posso não tem DPS. É. Vocês estão solando aí, ó. Beleza. Tô solando com a sua ajuda. A gente vai pro barão? Pô, eu vou dar B. Eu vou resetar, eu tenho 4k tá na vez. É, melhor resetar. Voltarei. Eu vou comprar um banchezinho. Ele é clean demais. Ah, eu já upo até a Lulu, caraca. Eu tô full build. Opa, Luluzinha, vai. Obrigada. Tá 17. Vamos fazer esse red? Vamos. A gente força uma luta e Baron, se matar todo mundo é GG. É isso. Também não dá só pra fazer o Baron sem o seu. Vem, tá bom. Ah, vem. Ah, não, agora dá. A gente faz o seco sim, a gente tá com. Eu vou ter que ir atrás. A Lux tirou a pin. É, Baron GG, guys. Então abate, sério. Boa. Tá morto. Agora dá um inzão mid. Pode um top se querer também. Mas... é, defender lá. Pode tá. A gente ignora ela, eu acho. Poxa, eu acho que não. Eu vou voltar. Continua top, Arne. Não dá. Não, mas tem que defender ela lá. Ah, Vayne. Tô vendo agora. Nossa, eu tô desligado. Tô indo aqui pra gente lutar. Eu tenho um cadinho, pode ir pra frente. Ah, vai voltar agora, se vocês querem matar na brecha do B dela. Boa, pra ganhar. Beleza, vai batendo, bate. Foca. Boa, ganhamos. Nice, bom jogo. Oxi! Nossa, boa! Bichinho. E aí? Como vamos perder? Uau! Nossa, que jogão! Nossa, esse aqui durou, né? Que jogão! Esse aqui durou, que é uma hora. 50 minutos. Durou, foi intenso, na verdade. Não foi um jogo demorado, eu acho. Ou foi? Foi 41 foi? Minutos. Nossa, foi demais. Que isso. Esmeralda 2, e peguei ouro na flex. Não vou ficar mais com a borda que esse prato, pelo menos. Nossa, mas assim, o time Eba, deles era time só Lux. A Lux e o Wayne. É. Era só Lux e Wayne.
Foi um bom jogo. É da hora. Oi, Javade, boa noite, tudo bem? Esse game foi mais difícil até agora. Não foi, mulher. Foi o do... Entra, dá até um azarzinho, né? É o meu champion, cara. Ele só puxa... Foi o da Irelia, a gente perdeu. O jogo mais difícil acho que foi o da Irelia, que a gente jogou passado. Nossa, foi muito difícil. Porque tinha uma Irelia boa? É! A Irelia é muito forte. Ela tava muito forte. Eu tinha mais que gap no mid. Tinha aquela Renata, né, que tava... Ah, é assim, sim. Mas hoje a Renata tava foda. Tá, o que a gente vai fazer agora? Alguma coisa em mente? A gente já sabe que o meu pique nunca mudará, né? Então tá tudo certo. Eu posso até blindar, não tem problema. Queria guardar o sup no... Pode ser. De repente vocês pegam um engage e então... tal. Oh, Bunny Way aí. Nossa, não quero viver isso de novo, não. É verdade, vamos banir. Nossa, que pesadelo. Ai, porque eu gosto de jogar de Way Sup, é divertido. Mas no meu time não funciona, Rui, no meu time não funciona. Pode parar. Aí, Rodrigo. É uma armadilha. Oxi! Oxi, são uns fodão. Aí, calma aqui. Olha, não queria dizer nada, mas pelo jeito são os melhores. Você já foi mono champion, Rio? Já, eu já fui mono quase todos os suportes. Meu Deus. Nossa, mas como que mona tudo isso? Eu ia falar. É, tipo... Eu tava trocando a ideia com a Mali da gente se inscrever no de mono, né? Mas tem que ter, tipo, 60% dos jogos da solo queue com boneco. 40%. Ah, não. Agora não. 40. Mas eu tenho. Se inscrever no quê de mono? Não peguei ainda o. Não, o Cebolão lá. Que é o ah, Spotify. Bota fé. Ah, mas a Mali também não é mono, não. É que agora, essa season, eu voltei meio que jogando de tudo, mas eu já fui, tipo, teve season que eu já fui monobardo, mono tudo, assim. Monobardo? Caraca. Já joguei de muita coisa. Você joga LoL faz quanto tempo, todos vocês aí? 11 anos. Nossa, meu Deus. Anos. É demais pra mim. Nossa, 11 anos, a mente tá só o Coringuinha, né? Com certeza. Eu já passei. Na época do NA, hein? Não tem eu como. Jogavam antes. É muito. E a Mali, tá quietinha? É, então. Mali? Ela não tá falante. Não, eu... Tomou um de X, hein? Ó, o Malphite. Malphite é quente. Então. Ah, você tá... Ah, você já... Nectar, é, já, nossa, eu tô... O que que eu pego aqui? Tá precisando, olha, tá precisando de Jana. Eu acho que a gente precisava de um engage, hein? Quer engage? Eu acho também. Eu posso jogar de trash? É, porque eles têm Rakan. Se a gente não tiver um engage, a gente acho que o trash aqui é bom. Trash é bom. Trash ou Maokai? Nautilus também. Nautilus tá banido. Trash ou Maokai? Trash. Tá. Eu gosto de trash. Eu ia pegar Nana. Uau, adorei esse áudio. Vai ser maneiro. A gente já sabe que se tiver um game de 40 minutos, tá ganho, né? É, então, já tá ótimo. É verdade. É verdade. Se falar. Pô, esse tem Azir lá. Oh, tipo assim, tem que ser muito bom pra esse Azir funcionar. Então eu fico um pouco sossegado. Hein, a comp deles é meio esquisita pra Azir, não? Mas é boa. É boa. Sim, secar e o Rakanzinho. Eu odeio subir. Jogar contra Azir, nossa. Eu acho muito enjoado. Eu acho que o combo deles ali é tipo o Azir secar, o Rakan sobe, o Jarvan ult e o Jackzão com ele. Nossa, é um combo forte, né? É, mas é uma coisa muito X pra dar certo. É difícil. Mas tipo... tem que lembrar, eles não baniram nada. Uau. É, mas tipo assim, o seu boneco é muito mais fácil de dar certo. É. Não sei. Não sei você. Sim, mas... Grilo, sim. Existe. Eu vou no banheiro rapidinho, né? Vai carregar bem na hora, quer ver? É. A porta, cadê o óleo nessa porta aí? Ai, gente, o último jogo eu tava anoiado, eu tomei muito dive, eu fiquei meio tilted. Ai, normal. Não, amiga, você tá testando os bonequinhos, tá tudo bem. Não, é que um processo. É que ali eu queria... Era pra eu ter tido mais iniciativa, mas o Lee Sin comeu minha mente. Porque, tipo, a Lux morria muitas vezes nesse jogo, se eu tivesse iniciativa. É, tipo assim, joga pra testar seus limites. Testar os limites do campeão mesmo, sabe? Tipo, não fica com medo, não. Só testa mesmo. Se você acha que encaixa, ulta e comunica com a gente, sabe? Que a gente acompanha. Não fica com medo, não. É que depois ainda não, Haruki. Ficou bem melhor, né? O boneco fez o que ele tinha que fazer. Primeira vez que eu viro as costas e o game não carrega.
Nossa, não carregou ainda. Tá longe. Não, ainda. Parou em 94. Esse Shida aí, ó. Azir Nikishida. Uau, mano. Nossa. Eu sinto. A gente sabe, né, que os Xinglings tem esse. Esse Azirzinho. Os Midlanders. Última maestria tem de trash, hein? 600. Caralho. No Name. Ó, cara, pô, 600 mil é muita coisa. Ó, é tudo otaquinho, né? No Name, que é aquele filminho, Ishida, Amaba. Mano, eles assistem anime juntinhos no Discord, certeza. Aquela de... telinha. Aí um paga o nitro só pra poder ter lá em full. É. Uau. Uau. Aí eles fazem um absoninho falando... Ei. Nossa. Boa noite, galera. Aí alguém conta uma historinha daquelas, ah, o homem foi trabalhar e o lobo mal pegou, uau, e é isso. Não, era pra ser uma história bonita, né? Não foi. Ele já quer estar chapando aí, velho. Nossa. Pô, eu crio umas fic na minha mente. Normal. Poderes do TDAH, né? Uau. A gente tudo pensa bem. Muito além. Nossa, mas a gente criou um de ser um. O quê? É, eles deram 94, uma caidinha, acho, né? Que alguém caiu. É, ou a Steph tava rodando a 50 de FPS. Uau! É. Não sei, não sei, pode ser. Isso é verdade. 95. Ó, 1%. 1% NC, a cada 100 minutos. Inicia que dá tempo. Nossa, pior. Pô, que nossos tá... Nossos nicks são bons, né? Aníspia, como é que fala? É Anícia? Isso. Anícia. Anícia. É muito difícil. Filha, eu filha. Não, e é bem... Nossa, olha, dois L's, um Y. É nome de pobre, né? É, eu ia falar, mas ia ficar meio, né? Pô, novato, né? Não vou lançar essa piadinha já. Deixa pra lá. Mas beleza, fez a boa. Ai, sempre tem. Bom, aquele esqueminha é o Fuclearzinho, Gankzinho bot, sem segredo. Ô, Rio, você sabe jogar de zero? Eu queria muito botar esse boneco na pool, acho tão forte, mas acho tão... Sei, difícil. Mas eu não posso jogar de zero, hein? Pô, mas pra funcionar é muito... Não, não precisa tranquilo. Jogar, mas pra você me dar umas dicas, queria aprendê-la. Tá, é... Acho tão forte. Não, eu sei jogar de zero, aqui a série é tipo... Exige muito dedo. É o único boneco. Pô, que eu sou estritamente proibida de jogar no LoL é a série. E se a gente vivesse três campos e gank? 30 segundos. Pode ser, pode ser. Tu tem esse trechinho assim, esse Qzinho max range, uau. Não puxando sei. Puxando ali pra mim, Laciano. E se tu, a gente vivesse? Tu consegue? Um invade. Eu não pei nada, não, já tem o ward aqui, já tem o ward aqui embaixo. Invade é bom, nossa, invade é bom. A gente vai dar invade? Já, é. Já foi, já, guys. É, você falou. Nossa, se eu sei. Você perguntou se eu jogava de zero e meu chat já surtou aqui. Ainda. Surtaram? Chega. É, porque eu não posso jogar de zero, tipo, de jeito nenhum. Ah, não. Não joga. E Samuel, é, a zero, tipo assim. A zero te obriga a ficar apertando Q o jogo todo. Então ela é o pior de todos os bonecos pra essas é, lesões. E tipo, eu tenho tendinite nos dois braços, então... Nossa. Eu não Mas posso. Mas esse tendinite deu o porquê do LoL? Eu tenho tendinite desde os 14 anos. E o LoL piorou. Principalmente porque eu comecei a jogar de AD Carry. Tipo, o meu fisioterapeuta, ele é fisioterapeuta da NTZ. Ele era fisioterapeuta do Absolute também. E ele fala que, tipo, as piores lesões é de mim e The Carry. Aí eu comecei a jogar The Carry e deu no que deu. Ainda bem que eu vivo esse tranquilo. É. Eu gosto de bonequinho assim, Garen, Fiddle, Jax. Qual que é a relação entre eles? A tranquilidade. Tipo assim, só championzinho easy, mano. Vamos pegar level 2. Chegou. Eu vou botar a trap no pé. Ai, errei. Ok. Linda. Ela usou cleanse antes. Olha eu chegando por eu cima. Não... Finge que eu é tenho ruim, um volt ainda pra trocar isso aqui. Recua pra eles andarem pra frente. Uau. Andou pra frente agora? Pra gente bora, engajar bora, legal. Ela não tem cleanse. Olha o silencezinho, olha o mais alto. Uau. Deixei aqui, deixei aqui. É, peguei no head. Não posso fazer nada. Guloso. Não posso fazer nada.
Nossa, mas esse trechinho é um... Lindo. Um tempo o seu, não? Nossa, que isso. Eu gosto muito dele. Não prometeu nada, entregou tudo. Meu Deus. Ela promete, ela tem que ficar de medo. Ué, acabou a lane deles, não? Gastou, ó. Nossa, vai andando pra cá, ó, vai andando pra cá. Pode ir pra baixo, pode ir pra baixo. Você joga lanterna, né? Jogo, jogo, jogo. Será que a gente joga nele? Você consegue chegar? Boa. Ele gasta. Ó, a gente joga nele, hein? Ele calma tem aí. O... Vê. Agora ali. Ele te mata, será? Acho. Não, acho que ele morreu, na verdade. Eu tenho BTP aqui. Ah, mas eu acho que não mata, né? Tem do mid. O Jarvan tava bot, cuidado, mid. Muita pouca vida. Você quer que eu mexa nessa wave? Não, né? Você vai ter pá. Tá chegando. Nossa, que bad. Ele saiu com muita pouquinha vida. É, eu acho eu vou direto bot. Vou direto bot. Eu não tô entendendo direito porque eu tô achando que tá muito. Muito tanque? Não, pô. Ele, ah, ele tem umas CVX, né? Na runa, provavelmente. É que agora eu tenho que clinar pro bot de novo. A Zeri não tá aqui, gente. Cuidado. Ah, mas ele tem 6 de farm, tipo, ele personalizou nada. Não, tá bom, isso que eu fiz ali já foi muito bom. Ele não conseguiu crashar, ele tá perdendo o minion ainda. Eu acho que eu vou frisar, Rio, pra ela perder farm. Tá bom. É, se jogarem slow no bot é a melhor coisa, que eu só chego, pego eles marinado. Marinado. Já vão estar aqui. Marinado é ótimo. É tipo trap no pé? Pô, tá tomando aquele freeze. A pessoa fica meio pá, né? Das ideias. Java tá entrando na jungle dele. Uau, essa visãozinha. Uau! Não, isso é muito pra mim, velho. Uau! Vai se fuder, já que. Quem faria isso por mim, meu Deus? Tem que tomar cuidado só aqui, amiga. Deu pobre Fiddle, uma amadorzinha aqui. Ó, Jarvan tá bot, né? Aqui, é, não, ele tá. Morrelou nesse galo. Pô, compra. Finge vou fazer assim, ó. Você pode farmar um pouquinho, eu vou ficar mais recuada pra te dar a lanterna. Tu tem esse W? Tu tem esse W? Mas lembra que eles conseguem cancelar a vinda da lanterna. Ah, dava pra continuar. Não, beleza, ele subiu, ele subiu, ele subiu. É, só vem pra larga só. Crasha. Ok. Crasha. Vamos ver se eu paro o BD ou parei o BD. Pode bater. Ela não tem dash. Tem que crashar. Tá muito difícil pra ele crashar isso. Pode bater. Não se preocupa comigo. A gente não vai divar. Tem um rompim bom. Não. Porque o Jarvan tá aqui e ele vai fazer dar pra gente. Só vamos pra você larga. Consegue matar esse minion? Esse minion aqui? Consigo. Pode ser aqui. Nossa! Ai, meu Deus do céu, cara. Não. Pode vir um treco. Isso aqui eu acho que você eles pega 6. Eles gastaram o Ignite, eu tenho o Ignite. Você pega 6? Eu acho que não. Não? Pode pegar é muito tudo, difícil é eu matar no começo com meu boneco, porque eu não tenho attack speed. A gente não joga nesse Azir, a mana acaba, dá uma agonia. A gente joga no Azir, vamos lá. Eu tenho ult. Calmou. Pode tacar o Marcinho nele, então. Ó, lembra de não vir pra cima de mim. Não vem pra cima de mim, tá? Porque senão ele pega nós dois. Ah. A ult foi muito. Ok, errei. Cuidado. Nossa, pode sair. Eu já morri. Pode sair. Eu matei. Vou dar ignite nele, mata. Eu tô descendo o reto bot aqui, hein. Não sei como que. Eu acho que você mata ela, você tem mana, tá? Vou jogar na fog. Fi. Quer esperar eu chegar? Não, mata. Nossa, não precisa. Tô indo mid. Ó, nem vou pegar o minion, ó. Só mamei. Isso. Esse é o time... É bastante diferente, né? O campeão. Do Idrift. Que isso. Ai. Todos independentes. Uau. Mulheres empoderadas. Não tem jeito, família. Cara, dá pra fazer alguma coisa aqui? Eu acho que não, né? Ele tá level 7. De um time ganhou uma família. Ele tem tudo. Tá bom. Tem uma ping que ele me viu. Ó... Eu vou ter stays, e eu vou ter flash nesse bot. A gente eu só faleci. Joga. A gente dive, a gente faz o que a gente quiser. O Rakan tá top. Eu vou ficar aqui. Muito. São nossos refém no bot aí. Pode até crashar a wave. Ela não tem 6. Nossa, esse meu falecimento foi muito ruim. Ah, só pegou também, né? Uau, nossa.
Beleza, crashou aí, crashou aí. Pra gente levar. Ai, tá bom. Joguei trap mal, desculpa. Joga tá de adulto, boa. Joga se você... É, eu tenho ult, a gente dive legal. É, eu... é que a gente precisa fazer uma play pra fazer o Drake. Ou se eles não estiverem, a gente só crasha. Ela tá low, a gente... Eu acho que ela não tá aí, não. Eu acho que é melhor a gente dragão. A gente pode fazer uma maldade aqui, ó. É. Pode fazer uma maldade aqui, a gente pode viver. Uau! Beleza, beleza. É, vamos zonear esse cara hoje. O problema é o mid tá com muita pressão da Azir. É. Ele vem muito rápido. Salvamos o Drake, salvamos o Drake, a gente faz rápido. E eu fico spotado aqui. Alô, alô? Oi. Opa, calma. Estamos aqui. Alô? Voltei, eu caí. Mulher, mas tu caiu de tudo? Aham, meu. Ó, tô sem smite. Esse pacote, sabe? Ah. Ó, não deixa ele chegar, não. Tô sem smite. Calma. Zoneiro, cara, eles vão me sanduíche. Ok. Ah. A Zeri, tem que matar a Zeri. Isso. Resetei? O cara zoou o bagulho. Calma aí, que acho que eu consigo roubar. Jogou. É, tá prime. Tá boa. Né? Posso jogar? Não, Zeri saiu com nada. Eu tava com 8 de HP. Nossa! Tadinha, cara. Ela deu uma cabeçada no meu... Pô, mas que azizinho chato, né? O cara faz de tudo só pra ferrar mesmo a vida do outro. Ele ferra dele junto. Pô, que bomba. Pô, esse Jax ele não é agressivo pra cima de tu, não? Ele é agressivo. Eu vou na lane, ó. Melhor. Aí tu faz uma troca, sabe? Daquela fininha assim que você realmente tá duelando e tal. Cuidado com o Rakan tá miado. Ele pode ir top, ele foi top da última vez. Beleza, vem trazendo ele. Tranquilo, ele tranquilo. Ele tem esse medo. Ele subiu. O Azir subiu. Eu tô aqui. Eu acho que eles estão fazendo o bagulho ali. Ué, e esse W? A gente tá todo mundo top. Hein? Um aliado foi eliminado. Não, não tem o que fazer. É, eu vou pegar sua visão mesmo. Não, só. Voltar top. Nossa, mas eu pô, tinha certeza que a gente matava ele, não matava não? Ah, ele saiu da ult. Ele tá muito. É que eu não sei se você não tinha dado também, sei lá. Não, mas beleza. Eu acho que ele. Eu acho que ele tava. Só corre dela, amiga. Ih, ela flechou. Boa, matou. Tá ótimo. Peraí que ele não sabe que eu tô aqui. Eu consigo viver essa... Cara, eu subo. Isso aqui. Vou tentar... É, o Jackson tem vida, ele deu. Beleza. Ok. Na verdade, eu errei. Eu achei que você tinha ult, mas não era essa. Não, a play era só... Nossa, que é isso? É o Ishida, não. Uau! Os otakus tem, tá? Os otakus tem. Oi, Choquei! Como é que você tá, amiga? Tu corre dele, tu acha? Não, né? Já tomou o ritão da coisa. É isso, meu cara. Tu aqui? Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Fica tranquila. Ah, não, ele não tomou esse aqui. Não, eu errei. Eu vou voltar da... Cuidado com o Jarvan, tá? Ai, cara, que merda. A gente tem 5 larvas, tá um bom game. Não pegou. Eu acho que, tipo assim, ela tá agora meio é tu jogar full na torre mesmo. Porque ele tá de céu dividido, ele nunca vai morrer pra você. Tirar o árbitro aqui, amiga. Cuidado com o Rakan. Não é não, amiga, calma. Ah, que eu acho que ele dá pro. Amiga, eu tô tentando ir embora. Pode sair. Eu tô descendo. Não sei se. Eu saio. Sai. Não fica nos meninos, Eles vão tentar viver esse dive. Desculpa, meu mãe mate. Não, tá de boa. Fica tranquilo. Não acreditei que eu tomaria aquilo. Não, beleza, eles vão tentar. Nossa, que adulto, né? Credo.
Eu tô aqui. Qual o outro? Tô chegando. Ele vai tentar entrar no seu head, será? Ele tá aqui, tô aqui também. A gente mata esse bot aqui? 5 coisas pra gente. Nossa, tem até um TP ali. Aqui. Gente, eu não tenho como passar. Ah, é. Como pode, né? O Rakan, tipo... Eu nem me mexi. Ai, dá essa subidinha. Eu tava nossa, muito mal posicionada. Lince. Nossa, sempre tem uns, um bonequinho assim que, tipo, é muito chato. Ó, eu mato a Zeri. Se ela for pra esquerda. Tá, boa. Ó, o Jarvan, Não, aí já foi. Vocês ganham tempo? Não, eu tá, eu vou morrer, Eu queria rocar ele pra fazer ele parar o combo. Será que eu limpo isso? A gente limpa isso aqui ou eu vou rocar? O Jarvan não tá aí. Né? Ele não tem ult. Se ele virar em mim, a gente vai nele. É como se ele soubesse que eu estou aqui, ele sabe. Eu acho que ele sabe, beleza. Né? O Rakan ali guardou tudo, hein? Eu tô chegando, Só sai. Será que eu vou pro mid? Ou, não, sai, sai, não? Faz. Não? O cara acabou de resetar. Não, o Drake não dá pra fazer, não. A gente explodiu, não? Ô, louco, o cara tá ali do ladinho. Não, não dá pra fazer, não. Sai de querer. Sai de querer que ele entra ali. Zeri foi pro mid, né? Eu vou ver se eu puxo mais uma e vou. Vai cantar aqui. Tá tirando o ward. É. Ah, que isso, mano. O cara tá pensando pra matar alguém que nem dá. Eu morri, Pode deixar. O Rakan me ultou, né? Ele ultou. É, esse game aqui vai ser mais pegado. Se chegar no late game, vamos ver se eles tentam, tentam divear. Eu tô indo mid. Dá uma moscada, tipo assim, ó. Dá uma moscada aqui, assim, ó. Pra você tomar um negócio dele. Ah, eu usaram o bagulho, né? Você desce, Ju? Ou você fica mid? São muito adultinhos, ó. Pega o red aqui, ô. Vou pegar. Pô, nesse Arauto não tem play. Já, é. Lá, já, eu tenho a super ult do Aurélio. Não. Tudo que for no top a gente não. Ó, daqui pra frente não dá pra pisar. Porque o Jax tá ali, ele mata qualquer um de nós. Cara, é idiota. Cadê da Malivia aí? Tem como responder, não? Não. Ah, cara, eu te jogo a lanterna aqui, ó. Não, mas só de boa. Ah, gente, eu caí. Eu caí. Não, não. Calma aí. Eu jogo. Tá, vamos matar esse cara aqui. Pega alguma coisa. Eu tô caindo. Tem silence, tem fear silence. Mami. Eu jogo muito. Uau. Boa. Jogamos muito. Mano, você tava batendo caindo? É, tipo, eu tô tendo perda de pacote, aí eu só não consigo mexer meu boneco, sabe? A gente vive? Não, beleza, já e saiu. E aí volta do nada. Quando eu voltei, eu tava tomando o time do Java. Era você mesmo que tava nos 95%, então, isso daí. Ah, é, eu tô. Puxa vida, né? Ai, gente, tem mais arma, pior né? Que isso é Nate. Não, mas só sai. Os caras vai fez, ó. Ah, já tá vindo, já. Tá com a lança dura. Mano, os caras são muito palhaços, velho. Tipo, que play do caralho é essa? Você tenta matar o Renekton 06. Zero pulso. Não, mas pelo menos a Stark ela tá muito, muito, muito forte. Ah, a gente pegou double shutdown dos caras, não faz sentido nenhum a play dele. Pô, o que que esse cara tá fazendo aqui, velho? Que isso? Eu tô chegando. Uau. Não, mas não dá não, não dá não. Só vai saindo, só. Eu tô chegando. Ó, dei silence, ó. Dei fear, tô saindo fora. Mas que é isso? Oxi. Meu Deus. Eu acho que é a Steph caindo. Nossa. Cara, eu não tô conseguindo raciocinar. Calma. Não tô conseguindo raciocinar. Mano, o que que tá acontecendo? Eu derreti aqui. Fazia parte do plano isso. Ah, mata ele, tá isolado. Ele tá dentro da jungle. Beleza.
Meu Deus! Nossa, o que que tá acontecendo? Muito... Obrigada, Caio, pelos quadros. Seria muito bem-vindo de volta. Aí você vira o Alvin e os esquinas. Fudeu. Eu sabia que esse dia chegaria. Ele podia pular. Ele tá indo top, então. Mano, meu ouvido! Vamos fazer aqui, olha. Eu tô aqui, eu tô aqui. Tem uma ward aqui atrás, tá? Alô, vocês estão me ouvindo? Tamo. Alô, minha voz tá ruim? Aham. Calma. Ó, aqui a gente lutou, tá? Eu mamei todo mundo. A gente tem que ganhar essa fight. O Jax tá embaixo. Ah, que isso. A gente não vai. Joga comigo? Eu tô, cara, é que eu tô muito low. Não, aqui saiu, aqui saiu. Já deu boa. Pode ir pra cima dele se você quiser. Não, muito deep assim. Ele te mata. Uau, ele gastou E? Você tá um pouquinho mais perto. O tio Stubela deu 10 subs! Ô, gente, obrigada, bebê! Pelo 10 subs. Nossa, você não tá entendendo o que, que é o nível da sua voz. Mulher, não era. Não, é que assim. Tá vindo... Não era uma verdade, voz. Isso aí ele foi passou tudo estratégia o... dela. Ele passou o Luan? Meu Deus, ele passou o Luan! Obrigada, bebê. Tava engraçado o que tava acontecendo. Aí não era uma voz. Um chiadinho de rato, assim, não. É. É, e tu ficava falando. Ó, oh, e aí? Ah, é nada, não, não pode. Mata esse cara. Ai, ai, ah. Não deixa limpa, levar, não limpa, deixa limpa, levar. Limpa. Tentando, não. Boa. Boa. Ó, o Jax tá top, né, gente? Voltar o Jax, hein? Tecnicamente poderia. Ai, eu achei que ele tava louco. É pior que eu tô sem R, né? Pra contestar isso aqui. A Steph vem? Aham, eu desço. O Aurelion tá embaixo, tá com R. Pô, o Aurelion chega lutando, não? Descendo. Só faz. Vai. Stunei ele. Nossa. Boa. Aqui não passou um fio, tá? Ó, oh, a gente joga. É, não joga mais. Ou joga. Morri. Ah, o Dani foi muito boa. Eu devia ter pensado nisso. Aham. Nossa, que championzinho, viu? Que o Ishida provou que ele é um otaku. Gênio do Azir. Primeira pessoa que transicionou de espécie, não é mulher, ela do nada virou um esquilo. Ele só dá B assim, porradinho. Minha voz tava tipo... Não era uma voz, nossa, amiga. Não era uma voz. Aquilo não era uma voz, era um código. Isso aqui não existe. Era um esquerdinho. Mano, será que tem algum russo minerando criptomoeda no meu PC? Esse TPzinho aqui é quente. Ó, a lanterna. Subiram. Ó, aqui. Uau, trancou ela. Não, isso não basta, isso não basta. O problema... Dá pra ir? Aurelion. Vocês? Ela morreu, né? Boa. Tá bom. É, parecia um áudio rebobinado. Isso! Um nossa, áudio rebobinado é muito bom. Tá? Parecia mesmo. Boas definições. Será que vocês levam esse bot? Acho que sim. Levamos. A gente precisava de umas torres, né? Ele pode vai ir, levar. Né? Caiu aqui. Tô indo. Vamos nele? Você dá, Rijaka? 13 segundos. Eu tô morta. É, a hora que precisa pegar top. Pega top. O Jarvan tá fazendo isso aqui. Tá fazendo aranguejo? Beleza. Mas tô não, bem. É? Uau. Nossa, como que susto, é? Cara, oh. Esse cara. Aí, o Jax tá solo aqui. Eu não ele tenho tem Hulk. Eu acho que ele tem que morrer. Subiu. Ele some. Nossa, boa, o cara é um ninja mesmo, né? Caraca. De novo? Ah, é, agora foi um o quê? Não foi outro ataque. Cuidado pra ele. Opa, eles estão. Vira nele? Ah! Cuidado. Atrás. Cheguei. Deu medo isso aqui, hein? Vambora. Eu chego. Dá pra tirar o Jax. Eu chego.
Eu vivi esses olhos. Já vamos. Esse silence. Beleza, beleza, beleza. Continua nesse. Uau, uau. Okay, já é já uau, uau. Não dá, não dá pena não. Nossa. Nossa. Pô, ela matou você no, no na passiva do itemzinho lá. Do... Ai, mano. Ele errou aonde, hein? Nossa, mas que esse cara surto, viu? Oh. É, tá bom. Oh, um Rzão? É que não tá estacado, né? Não. Ele estacou agora, mas... Mas eu acho que você mata, eu acho que você mata. Boa, e R? Eu boa, e R? Luto, só ganha tempo. Eu tô clean. Uau, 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 boa! Uau. Boa! Mas, nossa, tira, pega aqui, ó. É, um Z de aperto. Oxê! Meu Deus, o HP dele! O HP dele! Cancelo bem, cancelo bem. Ele morreu! Não! Eu vou voltar esse Rakan. Pô, faltou muito pouquinho. Meu Deus! Não existe. Isso não é possível. Esse jogo a gente tá com muito azar. Cadê o Marco? Oi, a gente nada não tá fraco, sabe? Tipo... Até o René. Mano, eu bato atrás. Muito. Eu bato muito se... É que a gente tem que matar a Zeri. É que a gente Zeri. Não consegue fazer um, é... uma TF volta, com a minha ult da hora. Tá, tipo, toda eu hora não, o Rakan não atrapalhando. Posso tomar... Eu não posso tomar o R do Jarvan. E você precisa segurar essa ult aí pra ela ser boa, mano. Ó, de repente ela é defensiva, tá ligado? Tem que morrer. Vai, tem dragão, deixa eles segundo. Virem você com a ult. Mas ele precisa eu morrer. Acho que é boa. Joga, joga na torre aqui. Eu vou subir pro top. Eu e a Rio subimos. Mano, a Zeri tá aqui, não tem motivo. Beleza, aqui ele morreu, aqui ele morreu. Mata aí, se quiser fazer Baron. Ah, nem precisava gastar pode fazer R nele. Baron aqui, tá? É, eu acho que Baron. É, esse R não, não valeu, não. Mas deu, deixa né? Eu... Já Javan tá aqui, o Javan tá aqui. Eu acho que é Baron. Ah, tá se o Javan tá aqui, acho que a gente desce, hein, mano. Não, não, pega ele, pega mata ele. Ele. Mata ele. Mata ele. O René consegue entrar e zonear? Eu vou fazer. Usa aqui, ó. Usa aqui, usa aqui, usa aqui. Joga tudo aí. Qualquer coisa, a Ryuka joga lanterna. Ele tá vindo por aqui, ó. Peraí, tá em mim, Miltaram. Eu parei o engage. Ah, não tenho. Não tenho. Ele vai guardar pra miltar, legal. Tipo, eu parei o engage do Rakan e do Jarvan. Eu parei tudo deles dois. Ah, não. É... Acho que, infelizmente, eles sabiam. Aí, narrou. É, eles têm esse... Essa... Ele vai guardar até o final, eu acho que ele flechou no torre. Essa comp é o taquinho deles, né? Eu acho que a gente só luta se eu tiver flash, não? Pra sair da última talvez. É que tipo assim, a gente também tava sem o R do... Eu acho que é GG, não? Eu me desesperei no top, é GG, que é GG. Eu tô vindo. É GG. Será GG? Acho que não, ou é? Nasci? Boa. Limpa a wave. Tô caetando, me ajuda? Boa. E ai, isso? Ai. Ah, o Jax. Fudeu. Eu não tenho range. Morre. Não tem como, mas deve... Não tem. Virei camisa da saudade. É, perdemos os otaquinhos. Minha. Não se abalem, não se abalem. Ai, a gente teve a Steph versão Steven aí. É verdade. Já deu a pena. Tá pago. Por hoje está pago. Sim, mano, o Jax é um boneco muito forte. Chatinho, que... Muito forte, muito forte. Forte demais. Na solo queue eu perco 20, 25 de PDL aqui, perde 10, 15, nossa. É que você tá na MD5, não? Aí perde pouco, não, eu acho. Eu joguei algumas, eu acho. Ah, tá.
Nossa, tem uns 80 Game Flex, eu achava que eu não jogava, mas não, mas... Só que eu jogo. Essa foi a minha última, eu tenho que ir, senão eu vou ficar muito estragada amanhã. De boas. Princesa.